Ignition sequence start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Show Week da RBW! Aê! E a pedido do nosso gerente geral, Kevin, vamos ter hoje vários combates valendo título, valendo vaga para disputar título. Vamos ter agora, abrindo o show, a entrada dele, Psycho! De novo. Seria esse o novo homem? Nova música. Seria esse o novo Psycho? Diretamente da Cidade Nova, Psycho! Cara, que abraço aí, rapaz. Bom, vocês podem ter notado agora que eu sou uma nova pessoa. Aceitou Jesus! Glória a Deus! Quem crê diz amém, irmão? Amém! Mas, amém, bom, irmão. O meu espírito agressivo ainda continua. O sangue de Jesus tem poder na tua vida. E eu quero dizer ainda pra vocês, na RBW, que o melhor aqui ainda sou eu. E só isso mesmo pra falar, cara. E todos devem se curvar pro Psycho. Beleza? Tem o cara do bem que a gente se curva, tá? Opa! Welcome to the jungle! Chegando! Oh my god! Diretamente da cremação! O Wesley! O Wesley! Ex-campeão underground, hoje vai lutar contra o Psycho Wolf. Uma luta normal aí, mas que promete, pois os dois têm grande potencial aí. Vamos ver. Eu lutei com você, cara. Eu espero uma luta boa entre nós dois. Uhul! Amém, irmão. Fala no fone. Aê! Não é valendo o título. Ah, luta normal, luta normal. Só pra... Tá pronto? Pra garantir. Tá pronto? A habilidade do camarada aí. Tá valendo! Começa o primeiro combate aqui da semana da RBW. Dia 8. 16/6. Lembrando que amanhã tem ganho do Brasil. Rumo ao Hexa, vai Brasil, gol! Copa da Rússia 2018, estamos aqui no aguardo, todos torcendo pelo Brasil. Se você não usa foto de anime no perfil, não pode cobrar o Hexa. E é isso, tá? Já vem começando ali o Wesley lá, já na pressão ali, pra cima do Psycho Wolves. É a força bruta contra a técnica. Peço aos nossos produtores que parem de cochichar perto do aparelho de vídeo. Começa ali já na chave, é a força bruta de Wesley contra a técnica de Psycho Wolf. Toda a violência.
castigando ali o braço direito. Sai com o Wolf. Já vai o chão. Já vai carregando. Ah. É o EA. Nada feito. Chama ali. Opa! Chute ali em cima do Wesley. Carregou. Não vai jogar, nada feito. Vai fazer o giro, pressionando a chave e agora tá no chão. Vai desistir? Pergunta se ele quer desistir. Maxila boa, maxila perfumada. Começa ali, já vai pra chave. Já pressiona não. Ali. O combate começou bem técnico. Mesmo o Wesley, que é força bruta. Vai começar ali numa pressão. Pergunta se ele quer desistir. O outro tá sentindo ali mesmo. Já no começo de combate, consegue se livrar. Chute ali na sobrecoxa. Já vai pra cima. Sequência de cotoveladas ali na nuca. Já tirou a bandana, não foi uma boa ideia. Armou. Viu o que ele vai fazer. Chute no estômago. Preparou. Acionou. Golpe. Belo cochilo. Ele é jogado. Tá chegando ali um massacre pra cima do Psycho Wolf. Opa, pegou em cheio. Armou, vai tentar ali. É o carrossel? É o carrossel. Ai, é meu carrossel. Deus. Ai, meu Deus. É o carrossel. Aê! Minha nossa. Sentiu demais ali o Wesley. E já vai abrir a contagem. Ali. Um, dois, feito, nada feito. Estamos aqui com o nosso comentarista Queiroz. Qual é, rapaziada? Você vai encontrá-lo lá no Facebook, naquela página bem conhecida. É isso aí, Jarbosa. A Woman Wear Mil Grau? Curte lá. Exatamente. Curte lá, curte lá. Curte lá. Sai com essa linha de golpes de soco. Sai com o Wolf. Já fica ali meio tonto ali, o Wesley já sentindo. Comentarista aqui, nós. Uai, tô ali, opa! Preparou a ronda, está embaixo, manda vantagem. Nada feito. Jogado ali no chão. Já vai tentando. Sequência ali, começa o castigo pra cima do Psycho-Wolf. Puxa ali as pernas, fazendo pressão mesmo pra cima do Psyche. O Wesley... Só bater. Oh my God! Ah não! Que bela submissão do Wesley pra cima do Psycho Wolf. Vai armando, já quase sem forças ali. Let's go, Wesley! Wesley sucks! Let's go, Wesley! Wesley sucks! Let's go! Opa! Quase, quase, quase. Só acabei de fazer pena por mim. Juiz pestanejou antes de. Juiz Cláudia Madalena. Será o ar? Oh my God! Ajuste de atitude! Um, dois. Ai! Isso aí é pra. Será que Rafael Wolff teve as atitudes. Isso aí é pra quebrar a espinha dorsal. Será que Rafael Wolff teve as atitudes ajustadas? Oh, caraca, o chefão! Olha aí a bicuda, toma ali! Pisão pra cima, um chute pra cima do Wesley. Sai com o Wolff, reage, tentou carregar. Armou, preparou e descida. Vai pro balanço, vai ali, armou. O que, que ele vai fazer? Ai, vai pro local shuffle? Oh my God! Olha aí! Outro ali. Nada feito! Armou! Chute ali! Do Psycho Wolf! Puxou pro meio! Bicuda! Pra cima dele! Mais uma! Olha aí o chute! Pra cima do Wesley! Porrada no bumbum dos tempos da vovó! Jogada no chão!
Olha aí, essa doeu. Nossa. Tá sete. Que. Si. Ah. Sete. Jogou. Amou. Nada feito. É oportuno. Wesley é oportuno. Aproveita ali as brechas que o adversário tá dando. Preparou. Armou. Já vamos encontrando ali as superações bem cansadas. Sequência. Caído no chão, Wesley. Eu não esqueci o nome dessa submissão que ele vai tentar fazer. E aí, Smoke? Ah, vai, olha aí! Armou! Não, não. Meio, nossa, olha aí, tá ligado? Olha aí! Ele volta pra Wolf Lock! Agora, Wolf Lock! É esse! Ombro no chão, ombro no chão! Ah, não tá os dois, não tá os dois! Só vou peço que o nosso comentarista não se manifeste pra não manipular o juiz. Let's go, Wesley! Wesley sucks! Let's go, Wesley! Wesley sucks! Let's go, Wesley! Wesley sucks! Tô vendo? No cu! Tô vendo? No cu! Tô vendo? Ah! Não, não! Ah! Não, deixa eu dar, né? Lembrando que hoje, 6/6/2018, Messi perdeu um pênalti. Quem quer essa música? Quero sim. Copa do Mundo é tudo. Oh. Vai pra joelhada! Vai pra joelhada! Oh, meu Deus! Não, Deus do céu! Nada feito! Ave Maria, Senhora de Nazaré! Que win. Opa! Que isso? Olha aí, my God! Quebra-costas! Armou, preparou. Ah! Ah! Vem pra resistência! Continua aí! Desistência. O que é isso? Oh my God! Olha aí, olha aí a submissão. Armou a submissão. Cheio de submissão e combate. Cheio de submissão. Ai meu Deus, vai dormir. Meu Deus. Meu Deus, acabou! Acabou! Meu Deus do céu! Meu Deus! Oh my God! Por aqui. Até a próxima luta.